E aí, meus amigos do YouTube, beleza, pessoal? Ô, pessoal, hoje vou passar uma dica bacana para vocês de troca de óleo de sistema hidráulico, de bombas hidráulicas. Essa aqui é uma bomba de uma prensa, né, que eu restaurei ela esses dias e eu não troquei o óleo. Eu montei ela meio com pressa aqui, mas como ela é muito fácil de tirar a bomba, é só dois parafusos. Era parafuso 13, eu coloquei aqueles 17, né, 10 milímetros que vai em veículo, né, que esse parafuso que tem a cabeça 17, é um parafuso de aço muito forte. Então eu coloquei dois ali. É só soltar os dois parafusos, ela já sai na mão. É bem simples para estar trocando o óleo. Eu percebi que ela não está indo até o fim, pessoal. Então ela está faltando óleo. Apesar que eu nem uso até o fim, né? Mas, pessoal, o ideal é vocês, mesmo adquirindo um equipamento aqui novo, uma prensa nova, um macaco, o ideal é você estar trocando o óleo. Porque acontece o quê? Na hora da montagem, né? Acontece duas coisas. Na hora da montagem, às vezes fica ali malha de ferro, né? Junto com esse óleo. E às vezes pode acabar indo ali naquela valvulinha dele e acabar ele fazendo com que pare de funcionar. Então você trocando o óleo, colocando um óleo de confiança, um óleo melhor, você sabe que ele vai ficar beleza, entendeu? Porque, pessoal, normalmente os óleos que vêm aqui são óleos também de reuso, óleos reciclável que o pessoal coloca, que é esses óleos 68. Principalmente, pessoal, principalmente isso aqui, pessoal. Isso aqui é um dos piores que tem. Vocês podem perceber que ele vem pouquinho óleo. Você vai erguer o pistão, esses macaquinhos aqui vermelhinho. Ele nem ergue inteiro, ele vem com pouco óleo, o óleo parece uma querosene, fino e fedido, bem fedido, né? Então, pessoal, no caso desses macaquinhos, o ideal é vocês tirar aqui, né? Deixar aqui o pinguelinho dele abaixado e retirar o óleo todo no recipiente, né? E depois está colocando ele aqui, enchendo de óleo, até ele dar o nível aqui, ó, entendeu? Com ele recolhido. Então, no caso, isso aqui é a tampinha de borracha. Esse daqui tudo eu já troquei o óleo, tá vendo? Né? Você pôr um óleo de você retirando o óleo, você já faz uma limpeza. Se tiver uma limalha de ferro, sai. Então você conserva mais o seu equipamento. Depois que você pôs um óleo novo, só depois de muito tempo, às vezes você quiser trocar, depois de uns 10 anos, aí você troca. Mas senão você só repõe depois, né? Mas eu vou passar a dica então para estar trocando o óleo daquela bomba lá. No caso, quando é esse daqui, pessoal, vocês têm que encher até ele quase transbordar em cima aqui, ó. Faltar um tanto assim, porque esse daqui o pistão fica deitado, esse jacaré, né? Então ele fica deitado, você tem que encher até ele faltar um tanto assim para chegar em cima lá. E quando é esse de guincho girafa, pessoal, ó, ele tem a tampinha aqui em cima aqui, ó, tá vendo? Ó, tampinha tá aqui de borracha. Então no caso, se vocês quiserem, esses daqui são mais fáceis de abrir. Se vocês quiserem abrir aqui para tirar o óleo por aqui, seria até melhor que sair o resto do sujeiro e tal. Ou senão é só tirar essa tampinha de borracha, deixar sangrar também e depois repor o óleo até dar um nível aqui, né? No caso, um cilindro aqui vai praticamente 1 litro de óleo aqui, ou até mais, né? Agora a bomba ali, aquela bomba lá também é capaz de 1 litro de óleo. Mas vamos estar trocando essa daqui, que essa daqui eu comprei essa prensa, o cara comprou ela, mas não usou, pessoal. Fazia 8 anos que tava parado, ela era amarela, eu pintei ela de azul, né? Até restaurei ela aí no vídeo no canal, né? E então deve estar um óleo, saber que óleo que tá aí, né? Pode estar um óleo sujo, contaminado, né? Óleos que vêm nessas bombas são óleos, que nem eu disse para vocês, pessoal, a maioria são óleos de reuso. Né? Então eu vou estar tirando aqui. Aqui é simples, é dois parafusos. Vou tirar e nós vamos pôr na bancada para vocês verem como é que troca. Né? Vamos ver as condições que está esse óleo. Pode ser que ele esteja bonito, que ele nunca usou isso aqui. Né? Mas pode ser que o óleo esteja ruim também. Então nós vamos tirar e trocar em vez só de repor. Ó, pessoal, já iniciei a retirada aqui. Então vocês falam o seguinte: para tirar, como é uma bomba meio pesada, tomar cuidado para ela não cair no chão, não quebrar o manômetro. O manômetro é caro, custa quase R$ 200 essa peça. Então vocês fazem o quê? Coloca o apoio de baixo, ó, fecha o manípulo e força que ela. Força ela um pouco que ela vai parar aqui. Então você pode tirar os parafusos que ela não cai. Depois você abre o manípulo e retira a bomba. Então agora eu posso tirar o parafuso aqui, ó, que ela não vai cair. Aí, pessoal, tirei os parafusos, até a bomba não caiu. Agora eu recolho aqui, ela vai subir, eu cato ela e puxo para fora aqui. É bem simples aqui, bem simples a retirada aqui, pessoal. Tá vendo? Agora tirou aqui, ó. Puxou o calço para trás, né? Aí tirou aqui. Só caiu o calcinho lá, mas não tem nada não. Aqui. Assim, pessoal, vamos colocar na bancada agora para nós tirar o óleo. Aí, pessoal, prendi ela aqui, né? Agora eu vou tirar esse tampote aqui, que é que nem uma borracha, um plástico, tem umas que é de rosca, né? É só forçar que ele sai aqui, é muito fácil. Aí, pessoal, arranquei a tampinha, né? Agora vamos levantar ela para ver se o óleo tá no nível ali ou tá muito baixo. Tá vendo, pessoal? Nem sinal de óleo aqui, ó, entendeu? Pode ficar até um dedinho abaixo, pode ficar, mas vamos ver quanto tá aqui. Ó, pessoal, ele tá mais ou menos aqui, uns 2 dedos para baixo, então é muito, né? Porque tá faltando um pouquinho ali pra. O ideal não é deixar vazando, mas deixar uns 4 milímetros aqui antes de vazar aqui, ó, né? Mas agora eu vou tirar. O óleo parece que não tá feio, não. O óleo parece que tá branquinho. Mas vou tirar já que tá aberto, né?
Aí, pessoal, tirei o óleo tá um pouco escuro, tá com bastante resíduo, olha lá. Tá vendo? Bastante casquinha, sujeira, né? Tá um óleo muito fino, pessoal, tá vendo? É, não é um óleo 68, é um óleo bem mais fino. É um óleo bem fino mesmo, né? Parece que tem uma querosene no meio, tá vendo? Então, esses óleos, normalmente as empresas colocam esses óleos aqui, pessoal, muito, um óleo muito ruim, né? Não é um óleo que tem uma viscosidade boa para lubrificar, conservar os reparos. Então, agora vão estar tirando, mas ela não comporta muito óleo, não, viu? Bem pouco, viu, pessoal? Se tiver aqui um meio litro, mais ou menos, de óleo, eu acredito, se tiver. Vou pegar ela ali, vamos ver se sai mais um pouco, mas acho que não vai sair, não. Aí, pessoal, peguei uma latinha aqui, ela é 900 ml. Então, pessoal, seguindo aqui, ó, peguei a latinha aqui. Aqui ela deve ter dado uns 400 ml, tá mais ou menos aqui. Então eu vou jogar esse óleo de volta, né? E aí eu já coloco aqui uma meia latinha dessa daqui, de óleo novo, dou uma limpada aqui, para poder já colocar lá, ó. Aí, pessoal, como eu sei que tinha uns 400 ml aqui e aqui ele tava baixo, eu vou pôr uns 500 nesse vidro aqui que eu uso pra colocar, né? Eu uso esse bico de cama de ar aqui, pessoal, tá vendo? Eu deixo ele preso nesse vidro aqui que eu uso pra colocar óleo, tá vendo? Tirar a válvula aqui, ó, olha lá. Então aí você usa ele. Então eu vou pôr 500 aqui, aproveitar que a bomba já está deitada, fica mais fácil para colocar o óleo, né? Depois eu acabo de completar com ela em pé. Vou colocar os 500 ml aqui, ó, pessoal, amarelinho esse óleo aqui, ó. Esse é o óleo 68 mesmo, certinho, ó. Tô usando esse aqui, ó. Então, pessoal, essa bomba aqui da prensa, normalmente ela vai meio litro de óleo. Você que for trocar já sabe que meio litro, mas normalmente esses óleos são vendidos de 1 litro, entendeu? Então fica fácil para introduzir o óleo aqui, pessoal. Eu coloco aqui uns 400 ml, ó. Tá vendo? Com o biquinho, ó. Assim é rápido também, né? O bico ele tem um furo grosso ali, ó. É rapidinho ele joga aqui. É que eu tô segurando a câmera aqui. Eu vou jogar uns 300 ml aqui. Depois eu coloco o resto. Olha, pessoal, tá quase pra vazar. Tá uns 3 mm ali mais ou menos. Já tá muito bom assim. Agora é só botar a tampinha de volta, tá vendo? É, ele foi 450 ml. Pessoal, olha lá, certinho. Entendeu? Certinho. 450 ml. Então ele tava faltando mais ou menos ali. É, uns 50 ml, um pouco mais, ele tá faltando, né? Dá pra pôr um pouco mais, mas eu acredito que tá bom, que ele tá faltando pouquinha coisa pra erguer, né? Então ele tá ótimo aqui, já tá quase que vazando aqui, ó. Se deixar muito alto, às vezes começa a querer vazar aqui depois, né? Então eu acredito que tá bom aqui, né? Olha lá, ó, tá uns 2 mm pra chegar ali, bom demais. Só pôr a tampinha agora. Olha, pessoal, tô fazendo o teste agora, tô erguendo ela, né? Que tá presa na morsa ali. Ficou até mais macia agora. Vamos ver se ela ergue tudo agora. Aí, pessoal, agora ela ergue inteirinha, entendeu? Você bombeia aqui, ó. Olha lá, você escuta um barulho de óleo retornando lá dentro, né? Porque ela dá o fim de curso, ó. Ela sobe um pouquinho e desce de volta, né? Então, e ela lançou aqui os 12, né? É 12 centímetros, que é o padrão dela aqui, né? Ela tava indo só, acho que 9 antes, né? Agora tá 12, coloquei ela bem retinha aqui, ó. Ficou 100%, pessoal, tá vendo? Bem macio. Bem macia mesmo. Então agora eu sei que tem óleo aí, tá tudo revisadinho aí pro resto da vida aí. Beleza, meus amigos? Gostou da dica aí, ó? Deixa aquele like, hein? Se inscreva no canal aí da dica de troca de óleo. Falou, meu amigo. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.